Eu acredito que o Senhor permitiu que isso acontecesse, que eu visse isso, por um propósito que no momento eu não tinha entendido. E eu fiquei com receio de contar para as pessoas duvidar. Aí que acontece, eu era muito deprimida, essas coisas, né? E tipo assim, tinha muita coisa que me afetava, que eu sentia muito no meu coração, né? Essas coisas assim, por lá dentro, sabe, me zombar, essas coisas. Aí teve um dia que, tipo, pula pelo menos comigo. E eu fiquei malzona com aquilo, sabe? Eu sei que talvez o vídeo não tenha tanto impacto, né, Igor? Porque a maioria das pessoas estão aí, né, procurando só a porcaria. O que o pessoal quer ouvir, o que alimenta o ego dela, né? Mas isso seria bacana, né? Acho que quem vê isso aqui vai. Você compartilhar também esse vídeo aí, que outras pessoas também, né, elas vão se sentir incentivadas a falar histórias como essas, né, que acontecem. Por causa que Edificar a fé de outros. edifica, né, a vida de outras pessoas, né? Minha vez, né? E minha história é uma história assim, que até hoje eu paro pra tentar entender como que aconteceu. Tipo, na igreja, foi num dia que na época eu trabalhava em uma determinada empresa, que não precisa citar o nome, mas foi uma época que assim, eu tava desalinhado, porque eu era trabalho, casa, dormir e trabalho. Foi uma época que eu mal ia pra igreja. Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é um quadro diferente. Na verdade, é o primeiro episódio de uma tentativa aí de histórias. A gente basicamente estamos entre amigos aqui. E a ideia. Olha que massa! Tô viajando aqui. Câmera 1, opa! Câmera 2. É isso. A ideia hoje aqui é o seguinte: a gente tá em 6 pessoas aqui, mas o Felipe provavelmente não vai fazer, mas você tá aqui, tá participando. A gente vai contar histórias que a gente já presenciou, já viveu, coisas sobrenaturais que a gente sabe que no mundo sem o mundo espiritual não aconteceria. Então vamos direto ao ponto que esse vídeo provavelmente tem história boa, vai ser grande e vai começar pela Vanessa. E o palco é teu. Pode começar. Relaxa. Então, gente, eu vou contar uma história que aconteceu comigo no começo da pandemia e que eu contei para poucas pessoas. Meu marido sabe, o Felipe também. Pouquíssimas pessoas. Eu acredito que o Senhor permitiu que isso acontecesse, que eu visse isso, por um propósito que no momento eu não tinha entendido. E eu fiquei com receio de contar para as pessoas duvidar, mas é porque eu fiquei bem assustada. Eu fiquei assustada com o que eu tinha visto, porque foi uma visão com o olho aberto, porque nós cristãos tem disso, a gente sabe que existe, que acontece visões com a gente. A gente tem sonhos, a maioria das visões a gente, né, acontece com o olho fechado, mas eu tive uma visão com o olho aberto. Então foi bem assim, aterrorizante, assustador, mas maravilhoso ao mesmo tempo. Então eu não sei, né, explicar a sensação. Eu tava aqui, meu marido tinha ido para Alagoas com meu filho e eu fiquei aqui sozinha, né? No começo da pandemia, não tinha fechado nada ainda. Então eles foram para Alagoas e eu fiquei aqui. E poucos dias depois, meu pai trouxe meu sobrinho em um dia específico. Então eu deixei meu sobrinho, ele tinha jogado o chinelo pela janela e caiu dentro do esgoto. E eu fiquei muito brava com aquilo, porque eu tive que pegar dentro do esgoto e lavar. Imagina enfiar a mão dentro do esgoto e pegar o chinelo dele. Que bom, hein? Então eu deixei ele na sala, fui buscar esse chinelo que é até aqui do lado e fui lavar no tanque. Quando eu saí pra fora, eu olhei pro céu e vi uma janela aberta. Uma janela não, na verdade, uma porta. Uma porta como se fosse transparente. E eu olhei várias vezes para ter certeza do que eu estava vendo e eu me assustei. E a atmosfera daqui de trás da minha casa não era a mesma. Então eu comecei a sentir meu corpo dormente. Eu não conseguia me segurar, sabe? Ficar em pé, me sustentar. Então, assustado, eu entrei para dentro de Você casa. tava com controle nenhum. Hã? Você tava com controle nenhum. Eu senti meu corpo realmente muito relaxado ao ponto de eu não me segurar. Não consegui segurar em pé. Então eu Já entrei pra passei dentro. por isso. Aí eu entrei pra dentro de casa e eu falei, não tô vendo isso deve ser. Aí eu voltei pra ter certeza e a porta continuou aberta. E eu entrei novamente pra dentro de casa com medo, porque eu não conseguia me segurar em pé e a atmosfera daqui era de glória. Era de glória. E aquela glória é como se tivesse invadido o meu ser e todos os meus órgãos tivessem expandido e ficado bem comprimido, sabe, na costela. Vixe. Então eu voltei novamente da última vez que eu da outra vez que eu voltei para ver se a porta continuava aberta. O céu tava cheio de anjos e era milhares
era milhares, eu nunca tinha visto algo antes na minha vida. E foi onde que eu me segurei na pilastra daqui da minha casa. E eu fiquei maravilhada, assustada, sem conseguir me segurar. E eram milhares de anjos, tinha diversas cores, armaduras, sem armadura. Isso tudo aconteceu com você acordada. Acordada, aqui atrás da minha casa. E eu fiquei assim, eu olhava pro céu e eu fiquei literalmente, tem uma passagem na Bíblia que fala sobre Daniel, se eu não tenho certeza, Daniel ou Davi, né, que fala que a glória era tanto que ele não conseguia se segurar em pé, então ele caiu sobre o chão. Então essa era a sensação, era de glória. Então eu mandei uma mensagem pra uma amiga minha e falei, você tá vendo? Sai pra fora e vê se isso é real. Uhum. Ela falou, não tô vendo nada. Então eu voltei novamente e os anjos continuavam lá. Jesus. E o céu era milhares. Era milhares de anjos. E a sensação era maravilhosa, mas era de terror. Porque o sentimento que eu senti foi de que o Senhor tinha aberto a porta para que os anjos estivessem vindo para anunciar a volta de Jesus. Uhum. E eles tinham saído da porta para julgar a terra já. Então eu fiquei assustada, aterrorizada. Era muita informação que veio de uma vez só. Sim, então foi assim, algo lindo, maravilhoso e que eu nunca tinha provado disso na minha vida. Então eu cheguei a contar para algumas pessoas e eu acredito que essa é a oportunidade de eu poder estar falando para milhares de pessoas, que eu acredito que hoje, que era pra mim ter feito um vídeo, até mesmo contado na igreja, mas eu não tive coragem de falar isso, né? Porque eu cheguei a contar pra algumas pessoas e sabe quando você conta pra pessoa errada? Então, eu contei pra pessoa errada, então ela me fez duvidar do que eu tinha visto. Então, 2 dias depois, um pastor muito conhecido chamado Hernanes, ele viu algo parecido com o que eu vi no mesmo dia. Então foi a confirmação daquilo que eu tinha visto. E a sensação era que realmente o Senhor tinha aberto a porta, já dado início realmente para o julgamento. E foi quando, poucos dias depois, tudo fechou. Tudo fechou. Os ônibus, não tinha ônibus, não poderia ir e vir. E não, o meu marido ficou preso em Alagoas, não conseguiu vir. Não tinha ônibus, não poderia transitar. Eu lembro dessa época, não poderia transitar, cara. É verdade. E eu fiquei aqui fechada, sozinha. E o Senhor foi falando comigo. E ele foi falando o porquê de muitas coisas. Então essa é a oportunidade de eu poder falar o que aconteceu com a gente. Não foi somente uma pandemia. O Senhor realmente abriu as portas para que os anjos dele viessem anunciar. Anunciar a volta do Senhor Jesus e julgar a terra. E julgar, e isso tem acontecido. O Senhor tem julgado. O Senhor tem levado alguns, deixado outros. Se a gente está aqui é porque nosso propósito ainda não terminou. Nada aconteceu à toa, com certeza. Então, essa é a minha. E cada vez dá para ter mais certeza disso ainda. Então, louco, hein? Essa é uma das minhas histórias que eu compartilhei com vocês. Né, e que eu pude ter a oportunidade de poder contar. E foi muito forte. Massa. Fica à vontade. Todo mundo nesse canal já te conhece mesmo. E agora, Giovana? Tipo assim, numa época, né, que eu ainda estudava. Eu não lembro em que ano que eu tava. Acho que eu tava, não sei. Mas era um ano aí. 2, 3 anos. Que bom que era um ano, né? Se não fosse. Aí que acontece, eu era muito deprimida, essas coisas, né? E tipo assim, tinha muita coisa que me afetava, que eu sentia muito no meu coração, né? Essas coisas assim, pulo lá dentro, sabe, me zombando, essas coisas. Aí teve um dia que, tipo, pulou pelo menos comigo. E eu fiquei malzona com aquilo, sabe? Eu tava pensando em muita coisa. Eu tava pensando em muitas coisas negativas que eu vou fazer na minha vida, né? Mas graças a Deus não fiz. Aí que acontece? Nisso, eu fui pra igreja. E o irmão da igreja veio, chegou em mim e falou tudo que eu precisava ouvir. Parece que ela tá dentro da minha sala, vendo tudo. Tipo, Deus enviou ela, assim, pra falar na minha vida. Que eu deveria escutar de Deus, sabe? E eu, tipo, eu chorei tanto. Que, tipo, assim, sabe? Eu acho que eu abracei ela e não queria soltar. Nossa, sério. Tudo que eu precisava ouvir ali me acalmou, me deu uma paz, me deixou leve. Sério. Deus é incrível, velho. Experiências, né? E pior que muitas vezes acontece isso, né? Tipo, às vezes você não sabe nem quem que é a pessoa, ela chega e fala, como se... Ah, tô falando! É, Deus tá falando, eu tô te passando tudo. E tu vê que tá acontecendo. E pra lembrar a gente de muita coisa e acalmar nosso coração. Exatamente. E aí, Sissão? Tá preparado? Ó, oh, meu Deus e do aí? Céu. Não, uma das coisas que mais aconteceu, né, na minha vida, eu achei demais impactante, né, até hoje, foi eu ter aceitado, né,
aceitado Jesus. Eu sei que talvez o vídeo não tenha tanto impacto, né, Igor? Porque a maioria das pessoas estão aí, né, procurando só a porcaria, né? O que o pessoal quer ouvir, o que alimenta o ego dela, né? Mas isso seria bacana, né? Mas quem vê isso aqui vai... Você compartilhar também esse vídeo aí, que outras pessoas também, né, elas vão se sentir incentivadas a falar histórias como essas, né, que acontecem. Por causa que edifica, né, a vida de outras pessoas, né? Eu também gravo vídeo lá pro YouTube. E esses dias as pessoas ficam perguntando, Cícero, cadê os vídeos, a reflexão, né? E eu percebi uma coisa, que de alguma forma, mesmo que não tenha um impacto pra mídia, mas de alguma forma, qualquer vídeo que você grava falando intimamente com Deus vai não mudar, mas ele vai impactar a vida de alguma pessoa, de mil, uma vai ser impactada. Cara, isso vale, só interrompendo rapidinho, isso vale pra qualquer coisa, isso. Cara, igual, eu não faço, tipo, vídeo diretamente falando de Cristo. Isso. Meu negócio é vlog, entreter, tipo, fazer rir, zoar. Uhum. É uma coisa que eu falo até direto com a Giovana, porque às vezes eu penso no vídeo, falo, caramba, esse vídeo vai dar muito bom. O vídeo morre nas 20 pessoas. 20 pessoas veio e morreu. Eu falo, caramba, deu maior trabalho. Nossa, velho, dá um desânimo. Ah. Ela fala, mas caramba, 20 pessoas viu. Eu tenho certeza que uma gostou. E aí, o que acontece? Antes eu ficava com isso só na mente. Você já vai votar, calma aí. Antes eu ficava com isso só na mente. Tipo, ah, será que tá bom? Aí teve um dia que eu fiz um vídeo e aí apostei tudo nele. Foi pra editar. Pô, postei. 20 pessoas. Falei, caramba, não tem lógica. Aí eu comecei a receber mensagem dessas 20 pessoas falando sobre o vídeo. Caramba, não é só 20 pessoas, não. Vai muito mais além. Então, essa questão que você tá falando. Porque, tipo, faz muito sentido. Às vezes o vídeo, você fala, ah, não, vou postar pra muitas pessoas. Mas tem a pessoa certa que tem que ouvir. Faz muito sentido isso. Faz mesmo, gente. É o que, a cada vez mais, né, eu sou impactado por isso. Pra quem não sabe, né, a Vanessa é minha esposa, né, a primeira testemunha aí. E esse rapaz aqui, que está aí, é o Felipe, é meu filho. É, desse tempo, né, que a gente já teve junto, né, desde quando eu conheci a Vanessa, né, o pessoal pergunta, Cícero, como foi que você conheceu o Cristo? Eu sempre falo, né, eu conheci Cristo através da minha mulher. Ah, mas você foi pra igreja porque ela te chamou? Não, eu fui pra igreja a fim dela. Mas através desse momento foi que eu fui fisgado por Cristo. Gente, é uma escolha muito boa. Tem algumas batalhas, né? Mas vale a pena demais. Mas enfim, a experiência que eu tive com Deus foi uma experiência que eu creio que poucas pessoas já teve esse momento na vida, né? Eu me sinto lisonjeado. Não foi um sonho qualquer. Esse sonho foi top. Né, eu fui no céu, né, gente, eu fui no céu, gente, no céu mesmo, na glória de Deus, no céu, eu fui no céu. E isso aqui não foi, sonhos são coisas que você pensa por dia e à noite você sonha. Não, mentira, isso aí não existe, isso é coisa de Itacarochinha, história contada pra você dormir. Uma coisa que eu achei ruim no sonho foi porque eu acordei. Né, foi uma coisa que eu acordei. Mas tipo assim, né, eu creio que era entre 4 e meia e 5 horas da manhã. Certo, eu tava dormindo. E de repente eu acordei, né? Só que eu acordei com uma voz no meu ouvido e falava, olha, hoje eu vou te levar a um lugar que você nunca foi. E eu pensei, nossa, cara, que isso, né? Mas só que era um sonho, gente. E Deus chegou e falou pra mim, né? Olha, hoje eu vou te levar em um lugar que vai ser algo que você nunca experimentou na vida. E ele me levou num primeiro lugar, né? Era um lugar, gente, que era tão... cara, era tão, tão diferente. Era tanto verde e um oceano de água verde, um oceano tão bonito e algo tão maravilhoso, né? E ele falava assim, ó, tá vendo isso aqui? São onde chegam as minhas orações... Que são as mais fracas, né? Porque, pelo meu entendimento, um pouco, né? As pessoas falam que tem três céus, né? Tem regiões celestiais, né? Tem o primeiro céu. E tem o céu mesmo, que é onde é o paraíso com Cristo mesmo, né? O segundo lugar onde ele me levou era como se fosse uma galáxia. Nossa, cara, era uma galáxia tão... Era tanta estrela, era tudo vermelho. Era como se fosse algo que... Aqui na Terra não tem algo indefinível. Não, não tem como definir aqui na Terra. Não existe esse lugar. Nem o Photoshop faz. Não, nem o Photoshop, né? O melhor Photoshop do planeta não consegue fazer. E outro lugar foi algo que... ele chegou pra mim, né? E falava, olha, agora eu vou te levar em um lugar que um dia você, do jeito que está,
né, você seguindo o meu caminho, ministrando, falando do meu nome, você vai. Era como se fosse um elevador. Eu subi como se fosse um elevador mesmo. E eu subia, quando chegava em um certo lugar, que as portas se abriam, aí Deus passava a mão no meu rosto, assim, ele fala, passava assim, ó. Aí eu ficava como se tivesse cego, escureceu tudo. Ele me levou no céu, gente, e quando eu cheguei no céu, eu vou te falar, o barulho que tinha no céu de anjos glorificando a Deus quando ele chegava lá em cima, que eu entrava junto com Deus no céu, era um barulho que você nunca vai ouvir, só quem já foi no céu mesmo para presenciar. Quando ele chegou aqui, em nenhum lugar, era como se tivesse, quando a gente entra em contato com o Espírito Santo, a gente começa a orar em línguas, era como se fosse esse barulho, só que era muito forte mesmo, que você não dava vontade de voltar mais para trás. Você não dava vontade, quando Deus chegava ali no trono dele, que ele começava a falar comigo, começava a falar de mim, e me chamava pelo meu nome. Deus conhece todos nós pelo nome. Antes mesmo da gente nascer, se Deus conhece, já tem. Conhece quantos fios de cabelo tem, né, na cabeça, gente, o que é um nome? Ele falava bem assim, falava assim, Cecília, esse aqui é para onde você vai vir. Esse aqui é para onde você vai vir. Certo. É diferente a gente saber que Deus, cara, conhece, era um gente, negócio. Depois que vai eu ser chamado pelo nome. Pelo nome, ele falava Cícero. E era uma voz que não era aquela voz de trovão, de raio, mas era aquela voz suave. Ele falava os ouvidos que dava até para sentir o hálito de Deus aqui soprando, ele falando no seu ouvido. E eu perguntava, Senhor, mas é o seguinte, eu não quero voltar mais para trás. Eu pedia para não voltar mais para trás, porque era um lugar muito, sabe? Era algo, gente, que tem muitas pessoas que vai ver esse vídeo, já foi no céu, já foi, já teve oportunidade de... Às vezes tá vendo você falar agora e fala, peraí, parece, sabe, que eu já tive um, sabe, já algo teve do tipo e não entendeu. E teve uma hora que eu pedi para ele, eu falei, não, deixa eu ficar aqui, deixa eu ficar, eu quero ficar, eu não quero voltar para trás, eu não quero. E a coisa que eu mais me lembro aqui, que eu olhava assim e pensava quando eu acordei, foi o seguinte, que eu pedi para Deus para ficar, e ele falou, não, você tem que voltar, tem que voltar. Foi como a Vanessa falou, veio a pandemia, veio o C19, né? Muitas pessoas foram embora e nós ainda estamos aqui. Então, se você está vendo esse vídeo, se você está visualizando ele, com certeza você está aqui não é à toa. Você está aqui não é à toa. Eu sempre falo para as pessoas, gente, você não está aqui, não é à toa. Nada é por acaso. Nada, nada. Do jeito que eu conheci a Vanessa, do jeito que eu conheci a Giovana, o Igor, do jeito que eu conheci os meninos que vêm para cá, as pessoas, né? Quando a gente vai tocar fora, a gente conhece também muitas pessoas. Mas Deus conhece você principalmente pelo seu nome. Principalmente pelo seu nome. Deus ama tanto você que... às vezes ele escolhe uma pessoa para levar lá para cima, sabe? E quando você vai e você volta, quer dizer que você não está recebendo uma segunda chance. Isso significa que você ainda não cumpriu o seu propósito aqui. Você ainda não cumpriu o seu propósito. E eu vejo muitas pessoas hoje dizendo que é cristão, dizendo que é crente, dizendo que são pessoas e... Às vezes tem faz uma patota e as pessoas começam a meter o pau em religião, começam a massacrar o evangelho. Não, esse negócio de crente é porque a igreja rouba, é só vai pedir dinheiro. E eu vejo um monte de crente, crente mesmo, que se diz ser crente ali, que diz ter o sapatinho de fogo e canela de fogo ali, e sai assim, ó, correndo. Mas um dia Deus vai cobrar isso. Entendeu? Um certeza. Dia Deus vai cobrar isso. E é como se diz, né? Quando a gente chega lá em cima e fala, ó, ei, mas eu salvei, Senhor, no teu nome, eu curei no teu nome. Deus vai falar, faça de mim, que eu não te conheço. E tem muitas outras coisas, né, pra gente dizer. Só que, tipo assim, gente, vale a pena. Vale a pena você não levar apenas um título de crente. Crente, até o diabo é o maior crente que existe no universo, então, é o diabo, né? Na hora que pega, certo? É o primeiro que ele ajoelha. Ele teve a maior oportunidade da vida dele, né? Tá do lado do Criador. O cara era o homem de confiança de Deus. Então, você acha que Deus conhece você? É claro que ele te conhece, mas também o diabo conhece você. E é por isso que você peca, por causa que ele conhece também as suas atitudes. Mas, essa é mais para os jovens, o seguinte, gente. Você não sabe o que você está perdendo. Você não sabe o que você está perdendo. Tem muita gente que fala, né, Igor, que a gente que é crente, é jovem, não vai perder minha vida.
não vou perder minha vida, eu vou curtir minha vida. Gente, vocês não sabem. Quantas noites viradas que a gente curte. Vocês nem sabem, gente, olha. Olha a hora que a gente tá gravando a resenha que a gente já passou hoje, ontem. Então, você, a gente nossa, perca a nossa vida desse jeito. É. Se fosse, se, como diz, ó, vai perder a vida, perder a juventude. Eu amei e amo todos os dias perder a minha vida. Amo, amo demais. Mas eu sei perder a minha vida, eu sei pra onde eu vou. Né? Eu sei pra onde eu vou. E uma vez alguém chegou e falou pra mim, ah, mas... É, você não é o filho do... Você não é o dono do mundo, né? Eu falei, não, mas eu sou filho do dono. Exatamente. Sou filho do dono, isso é o que importa. Esses dias estava... É, passou uma... Acho que até minha esposa... É, ela marcou eu lá no outra rede social, né? Aí falou como aquele cara que é o homem mais rico do mundo, né? Aí eu me escrevi até no comentário. Então a gente está praticamente quase empate, né? Ele é o homem mais rico do mundo, né? Eu tô quase perdendo. Eu sou o filho do dono. Sou filho do dono do mundo, então que sirva de exemplo, né? A Giovana ali falando também sobre isso, gente, é uma bênção de Deus. É a história que só acredita quem vive, tipo. Você vive, tem anjos, vários anjos já vi, já sofri livramentos de vida mesmo ali, ó, de Deus salvar. Né? Ah, se souber só coisa boa, não, já vi demônios de todo tipo de maneira ali, dentro de pessoas, mas vale a pena, gente. Vale a pena também você compartilhar seu momento. Espero que você perca essa vergonha que você tem de mostrar para o mundo que você é um verdadeiro cristão. Uma vez aí falaram para mim o seguinte: ah, Cícero, mas você é DJ, né? DJ que toca dentro de igreja, que faz o povo pular, né? Que faz o povo cantar e o povo fica pulando, e aquela iluminação, gente, sabe que é bom demais, porque eu sei o que é que eu tô fazendo, né? E a gente sabe o que é que tá fazendo. Se você for colocar religião, crença e doutrina dentro dessas coisas, você não vive. E nós não vivemos religião, nós vivemos Cristo. Você diz, não é uma hora de show, é uma hora de louvor. Então, gente que fala, não, mas religião, gente, religião no hebraico significa religar, né? É uma palavra que Deus criou para ter intimidade com Ele, para o homem ter intimidade, se aproximar de Deus. Mas, infelizmente, hoje, né, religião é como se fosse uma divisão entre igrejas, mundo e submundo, praticamente, né? Eu, cara, tá, não é isso, não. Eu fico muito, muito, muito feliz, né? Saber que, como o Igor falou, fez um vídeo para impactar muitas pessoas. Conseguiu impactar 20. Ele conseguiu o alvo. Esse era o alvo. A gente grava vídeo, passa 3, 4, 5 horas editando, 10 horas no mato de coisa no vídeo. É 20, 30 visualizações. Gente, é o bastante. Já tô tocando impactar, quem tem que tocar. Né? É muito mais a gente gravar um vídeo que pegue 20 pessoas e pegue elas pela fé e pegue elas para ir na raiz do que a gente impactar 1 milhão de pessoas e a pessoa só vai ver só para ver mesmo. Muito obrigado, tá? Agradeço pela oportunidade, tá bom? Deixa seu like, compartilha e vamos para o vídeo. Eu gostaria de falar uma coisa. Falar. E eu vi hoje, eu marquei o sacerdote que ele ainda não viu, falando sobre a maconha. É, tem pessoas usando a maconha, diz que é um meio para que elas possam se ligar a Deus, ter sensibilidade com o mundo espiritual. Te marquei também, depois você vai ver, Igor. Então, o mundo realmente ele tá de ponta cabeça, né? As coisas estão, os valores estão se invertendo e as pessoas não entendem que você se conectar a Deus não precisa de uma erva, de uma bebida, de qualquer outra coisa. É algo espiritual. Precisa falar com Ele. É intimidade com Deus, né? Então as pessoas estão tentando trazer Deus para perto chapadas. Então, gente, não é uma experiência com Deus, você tá chapada, né? Você tá tendo alucinações e a sensibilidade deve ter toda uma ciência por trás disso que explique. Mas eu te garanto, tá? Que não é Deus, não. Deus realmente é aquilo que a gente vive sem precisar estar drogado. Então, é algo espiritual, que a gente não precisa de nada físico pra gente ingerir, pra realmente ter experiências com o Senhor. Você não precisa disso. Eu não preciso disso. Ninguém aqui precisa disso, né? Isso é Deus vivo. Isso é o Senhor. É Ele fazer esse tipo de coisa no nosso meio. Ele está aqui e fazer com que a gente sinta a presença dele de forma que o mundo não consegue sentir, sem precisar de bebida, de nenhuma droga pra gente poder ingerir. Então, se você já escutou isso, gente, isso é uma mentira, né? E Satanás está usando de várias formas, né, estratégias para enganar as pessoas, elas acharem que é parte de Deus. Mas, na verdade, não é a verdade. É uma mentira.
Exatamente. Minha vez, né? E minha história é uma história assim, que até hoje eu paro pra tentar entender como que aconteceu. Tipo, foi na igreja, foi num dia que, na época, eu trabalhava em uma determinada empresa, que não precisa citar o nome, mas foi uma época que, assim, eu tava desalinhado, porque eu era trabalho, casa, dormia e trabalho. Foi uma época que eu mal ia pra igreja. E aí, um dos domingos que teve culto, eu fui na marra, tipo, lutando, porque eu tava muito tempo que eu não ia. Eu falei, eu tenho que ir, porque eu vou ficar pior se eu não for. E aí, no dia, o pastor chamou pra orar lá na frente, igual ele faz em muitos cultos. Só que aí eu fui, e na época, eu tava com... Hoje, graças a Deus, eu não tenho tanto esse problema mais, mas eu tava com problema no ombro, que ele, ó... até estrala. E aí, às vezes, dá uma dor aqui que ela pega subindo no meu pescoço e domina a cabeça e o braço. E aí, nesse dia, eu cheguei na minha mãe e falei, mãe, eu não tô bem, tá tudo doendo aqui e eu preciso ir embora. Só que aí, em vez de eu ir embora, ela falou com o pastor me chamou lá na frente. Só que foi engraçado, porque ela só chamou, só falou, pastor, você olha ali com o Igor e tal? Não falou mais nada. Aí eu cheguei, normalmente ele chega e pergunta, conversa com a pessoa, né? Uhum. Eu só cheguei, ele pediu pra me erguer a mão, eu fui pra falar. O que, que eu tava sentindo? Ele falou, não precisa falar nada. Aí eu, ô, meu Deus, já começou aí, ó. Ó, já começou, já sabe de tudo, eu não falei nada. Aí eu sei que ele falou poucas palavras. Eu sei que eu senti uma mão aqui assim, ó. E foi pesando. Eu, nesse dia, eu não queria nem cair no chão, porque eu já tava todo doido. Eu falei, se eu cair no chão, é pior. Eu sei que eu fui caindo no chão, fui pesando, até que eu caí, ajoelhei, acabei deitando. E aí eu fiquei, tipo, pra mim, a sensação era que alguma coisa tava... abraçou tipo, meu pescoço e puxava pra baixo. Só que é uma coisa louca, que ao mesmo tempo que eu não conseguia sair, não tava me sufocando. Era tipo o suficiente pra me ficar ali, tipo, fica quieto que eu vou cuidar. Aí eu até comentei que mais cedo ali que a Giovana sabe disso, porque eu lembro que, tipo, eu chorava muito, eu grudado no chão, tipo, com a sensação que alguma coisa tava me segurando pra baixo, como se estivesse tirando tudo, sabe? E indo embora no chão. E aí eu lembro que eu tava com as mãos assim, ó, e eu tentava, tipo, levantar pra ajoelhar e daí não dava certo. Aí eu lembro que eu assustado, eu olhei pra frente, e foi na hora que eu vi ela e a Mary. Por isso que eu falo que eu lembro que eu vi as duas, porque elas estavam no canto assim da parede e olhando pra mim. Pelo menos no momento. E eu chorava e essa mão me segurando e eu não conseguia sair de jeito nenhum. Até que eu desisti e fiquei ali. Foi tipo uns 5 minutos que eu fiquei no chão, eu não lembro. Mas foi um tempo. Eu sei que tipo, foi um negócio muito louco. Porque enquanto eu tava lá preso, eu não me mexia de jeito nenhum. Eu tentava mexer. Tipo, no final das contas até as pernas travou. Eu deitei tipo de peito, sabe, todo aberto. Só que eu tentava levantar. E não saía. E aí a dor, eu senti a dor, tipo, descendo. Pra onde foi, eu não tenho ideia, nem quero saber também. Eu sei que, tipo, o jeito que eu me tremia, eu chorava, tremia muito, agoniado. Só que foi aliviando, tipo, foi acalmando. Até que, do nada, aí eu fechei o olho, fui sentindo aquele momento, sentindo. Aí, do nada, eu vi que eu acamei, eu abri o olho. Ah, o olho tava até, como é que fala? Dilatado. Isso. A porra, não é dilatado. Eu olhei assim, eu falei, caramba, tá tudo brilhando. Não tava assim quando eu fechei o olho. Tava tudo brilhando. E aí, eu botei a mão e eu vi que eu não tava mais preso. Aí eu levantei, olhava tudo brilhando. Eu falei, meu Deus, que é isso? O óculos eu não sabia onde tava, não sabia onde tava mais nada. Eu acho que na época eu usava crocs, eu tava descalço. Não tava nada comigo mais. Eu sei que eu levantei, minha mãe veio pra perguntar se eu tava bem, eu já tava de boa. A dor que tava caminhão em cima das costas, eu não tava sentindo nada. E foi tipo assim, uma experiência muito doida, porque eu parei muito pra pensar depois. Porque tipo, a questão nem foi a dor. A questão foi, tipo, quando que eu tava preso no chão e ao mesmo tempo eu não tava incomodado. Entende? Foi, tipo, bem calculado. Não foi, tipo, igual quando uma pessoa vai fazer maldade com outra que ela tá ali pra sufocar. Foi, tipo, eu tava preso, tipo, Deus, cuida aí, ele deixa comigo, fica quieto. Só, eu não tava incomodado. Eu tava assustado, porque eu não entendia por que eu tava preso, me sentia preso no chão. Mas não era, tipo, ai, me tira daqui que eu tô... Não. Era tipo de boa, tanto que eu fui me entregando. E foi, pra mim foi uma experiência tipo, que me marcou muito. Que eu penso até hoje, eu falo, caramba, como é que Deus acertou o ponto assim, né? Porque, cara, é muito louco. Ou você enfoca alguém ou você não segura. Se você for brigar com alguém, ou você segura muito forte ou ela te domina. E no meu caso, não. No meu caso, eu tava ali, não tava muito forte, eu não conseguia sair. Eu tava tranquilo. E foi, pra mim foi uma experiência diferente. Ainda mais na hora que eu levantei, que eu... Fiquei aliviado, que eu pensei, caramba, eu tava preso no chão, agora eu tô de boa, eu saí bem mais leve. Foi uma noite que assim, eu demorei a dormir, que eu fiquei pensando, o que que aconteceu? Eu fiquei tentando entender. Então, depois, eu lembro que no final do culto,
Eu até virei pra... Eu acho que eu conversei só com a Meriele. Eu até brinquei. Gente, vocês viram que eu tava preso no chão? A gente foi lanchar no dia. Gente, vocês viram que eu tava preso no chão? Ela, não, eu notei. Você tava bem preso. Aí eu, pois é, eu tentava sair, não saía. E ao mesmo tempo, eu não sentia dor. Ela, não, eu tava vendo de perto. Eu não entendi o que aconteceu. Mas você tava com o pescoço bem grudado no chão. E foi isso. É uma história que, tipo assim, me chamou muita atenção. Me fez refletir muito. E com certeza me aproximou muito mais dele. Porque... depois desse dia, não depois desse dia, bem antes, mas nesse dia eu lembrei mais um pouco que ele pode tudo. Qualquer coisa que ele quer fazer, e, tipo, você não precisa te explicar. Tem aquela questão que o pastor fala, não, fala com ele que ele quer te ouvir, mas ele já sabe. Cheguei no pastor, fui pra explicar a história, ele já sabia. Se minha mãe ter falado, eu tenho certeza, porque minha mãe, eu lembro que eu tava lá fora. Minha mãe falou, vamos ali que o pastor quer conversar com você. Só que nesse vamos ali, ela não tinha nem falado com ele. Na hora que eu cheguei lá na frente, que ela foi falar, pra, tipo, não ter volta pra mim, sabe? Pra mim não sair dali. Ela chegou e falou, pastor, olha com ele. Ele já fez assim, ó. Não teve conversa entre os dois. Aí isso me chamou muita atenção, porque, tipo, ele basicamente já sabia o que tava acontecendo, botou a mão no gerador, sem ninguém ter falado nada, e aconteceu o que aconteceu. Eu fiquei, tipo... ao mesmo tempo que assustado, eu agradeci muito, eu fiquei tentando entender. Foi uma experiência muito doida, cara. Foi um negócio que eu falei, Deus existe mesmo. Você saiu sua marca ficou lá no chão. Eu acho que eu babei. Se eu não me engano, eu babei de tanto que eu chorei. Eu babava. Eu lembro que o pastor já chegou na hora que eu levantei, ele chegou pra limpar. Eu lembro que porque eu tava realmente com a cara assim, ó. E babando, e eu tentava sair, só que era só a cara presa. Não tinha mais nada preso. Era só, tipo, porque... é, como é que eu explico? Tipo, a gente não faz assim? Nesse movimento, na época eu sentia tudo. E foi basicamente o movimento que aconteceu no chão. Caí no chão e minha mão puxou. Esticou tudo, eu tava sentindo tudo na hora. Fui aliviando no decorrer que eu fui chorando e fui entendendo o que tava acontecendo. Foi uma experiência bem doida. Vou pegar meus inscritos na aula. Foi uma experiência bem legal, uma experiência que, me marcou muito. E é isso. A história de hoje é essa. Alguém quer complementar alguma coisa? Felipe, tem certeza que você não quer contar essa história? Nem sua mãe pode falar pra você? Acho que eu deixo pra parte 2. A parte 2? Sim. Mas você promete aqui em vídeo? Ó, se minha mãe quiser falar, ela fala. Não, mas eu quero que você comece. Então é melhor deixar pra parte 2, que aí você começa e eu te ajudo. Na parte 2 você fala? Falo. Ó, se pegar na mão, tá todo mundo de prova, inclusive quem vê. Eu vou tentar falar. Você vai tentar? Não, vou prometer. Mas ó, você vai tentar. Sua mãe falou que quer que você tenta. Você pelo menos começa? Né? Quando e você, fazer? Manoel? Na parte 2? Fechado então. E aí, cara, não pensou em nada? Faz igual eu fiz. Não tem nenhuma lembrança que você viu acontecer do seu lado, na igreja, em qualquer lugar que você falou, caramba, como é que tá acontecendo isso? Rapaz, mas você é de bênção, moço. Você não tem uma historinha na salinha, qualquer coisa. É qualquer coisa mesmo, vale qualquer coisa. Tem certeza? Pega na mão dele. Mais um. Prometendo. Então é assim então. Então é isso, pessoal. Imagino que até esse ponto do vídeo aqui tá 37 bruto. Imagino que até esse ponto do vídeo realmente viu quem quer. E pra quem tá vendo aí, eu só quero que... só desejo que, como se diz, escolha o caminho certo, né, Cícero? Porque é isso aí. É o que eu falo, tipo, escolhe o caminho certo, porque aqui a gente acabou de ouvir 5 histórias que não acontecem sem ter um mundo espiritual. Eu tenho certeza disso. É 5 histórias que, tipo assim, se fosse só a gente na Terra, ia ser só a gente na Terra, literalmente, não ia acontecer nada. Então, assim, acredita quem quiser. Eu não combinei com ninguém, tipo, fala tal coisa. Não, aqui cada um falou o que quis do coração. Tanto que tem 2 crianças que não tem o que falar, porque realmente a gente não tá inventando nada. E é isso. É, peço que vocês deem um like aí pra ter mais episódios. Eu vou até abrir uma playlist desse vídeo aqui, tipo, de histórias na barraca. Porque, curte pra parte 2, exatamente. Porque eu quero trazer mais pessoas, mais experiência. Então, assim, tem muita gente que eu posso chamar pra esse quadro. Esse é o primeiro. Eu espero que vocês gostem. Lembrando que eu não inventei esse quadro já é uma inspiração de outro canal. Então só pra dizer aqui que eu não tô copiando. Eu peguei ideia e reformulei pro meu estilo, pra nossa vivência aqui. Mas é isso, muito obrigado por ter visto esse vídeo. Inscreve no canal. Vou dar uma moral aqui pro nosso DJ, né? O cara dos remixes. O canal dele vai estar aí na descrição também. O cara é tão louco que ele abriu o canal depois de mim e já passou eu faz tempo, já me deixou no chinelo. Mas é isso, muito obrigado. Pois é. Mas é isso mesmo, gente. É, a gente tá. O Igor também e eu também, a gente tá há muito tempo tentando monetizar os nossos canais, né? O pessoal fala, monetizar pra quê? Já ganha dinheiro? Não, gente.
Isso requer um tempo, né, Igor? A gente requer um tempo. Isso requer um tempo, a gente gasta tempo pra caramba editando vídeo. Muitas vezes a gente deixa de fazer outra coisa pra editar vídeo, né? Pra falar de Deus. Gente, é importante, né, você compartilhar momentos assim. Porque de alguma forma alguém vai ser tocado. Alguém, não importa quem seja, né? Vai ser tocado. Então, dá muito trabalho pra fazer isso, dá trabalho pra editar, colocar as tags, fazer as montagens, né? Colocar fundo musical, certo? Deslocar-se de uma casa pra outra, que demorou 6 anos pra fazer essa barraca. O projeto aqui, ó, quem viu o vídeo anterior, porque eu fiz 2 vídeos separados. Quem viu isso aqui, ó, foi trampo, eu mostrei. Então, gente, não custa nada você. Tá aí do ladinho, ó. Clicou em se inscrever, vai lá no sininho. Cara, é um negócio que não paga, o povo gasta dinheiro com tanta coisa à toa. Agora, se fosse um canal que falasse sobre nudez, falasse sobre política, falasse sobre droga, é rapidão, o povo vai lá e tome, compartilha e estoura. Então, gente, dessa mesma forma, pode ser quando você chegar na glória com Deus. Pode ser dessa forma quando você chegar na glória com Deus. Chegou lá, Senhor, mas eu fiz isso aqui, o Senhor lembra? E ele fala, afaste-se de mim que eu não te conheço. Então, bombardeia isso daí, bombardeia, porque o amor de Deus não é o amor de mãe não, tá? O amor de Deus é único, é incondicional. Ele te amou primeiro, antes de tudo ele te amou primeiro. E olha que o preço não foi barato, tá? Então, pelo menos, vale a pena você multiplicar esse amor. É isso, multiplicar. Se você tiver alguma experiência também, compartilha, né? Realmente. Coloca nos comentários, divide isso. Eu posso estar lendo comentários, fazer um vídeo reagindo às histórias. Então, sinta-se à vontade para falar o que você quiser. Mandar no meu Instagram, se você quiser, eu não divulgo, conto somente a história. Então, sinta-se à vontade. No Instagram do Cícero também, da Vanessa, de todo mundo que está aqui. Se você se sentir à vontade para contar para alguém, fica à vontade, vai ser passado para mim. A gente não divulga nome, apenas conta a história, conta a experiência. E é isso, muito obrigado por ter visto esse vídeo. Alguém quer falar mais alguma coisa? Tô tranquilo. E agora, Giovanni? E agora, Giovanni? Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Se inscreve no canal, deixa seu like, principalmente like, porque eu vou avaliar like para voltar no próximo episódio. E é nóis, valeu, falou. Muito obrigado por ter visto até aqui. Pode bater palma, gente. É isso.